coração, capaz de cair um toró. Bateu uma saudade de ti. Eu só ando dentro da lei. Pintou uma chance legal. Estou me sentindo tão só. Aqui tá 42 graus. As fichas estão quase no fim. Bom mesmo é ter um caminhão. Talvez fique ruim pra pescar. Explica que tá tudo ok. De boa hoje, bonita, bonita. Residia um negão audacioso, valente como uma pantera, puto covador de ouro. Tem feijão em dúvida, isso é importante também para os planos de derrame ou paralisia asmática ou cansaço. Digníssimas autoridades civis, militares e eclesiásticas, depois de prolongada ausência devido a compromissos em São Paulo e no resto do sul do país, está de volta a esta progressista cidade, do nosso querido sertão nordestino, a caravana Holiday, que tem o orgulho de apresentar a seu distrito público as suas grandes atrações. O fabuloso Andorinha, o rei dos músculos. A internacional Salomé, a rainha da rumba. E o extraordinário e inimitável Lorde Cigano, o imperador dos mágicos e dos videntes. Gente, uma galinha. E olha lá, o cara botou o ovo. Lorde Cigano! Excelência, senhor prefeito! Seja bem-vindo, excelência! Tudo bom? Aliás, o senhor é que devia dizer isso pra mim, essa é boa, não? Eu quis dizer, excelência, seja bem-vindo a mais um espetáculo da caravana Holiday esta noite. Esta noite? Exato. Mas o espetáculo continua familiar como no ano passado, não é verdade? Excelência, pelo amor de Deus, o espetáculo continua o mesmo, exatamente o mesmo, em uma só e exclusiva função essa noite, excelência. Esta noite? Venham ver Andorinha, o rei dos músculos, o homem mais forte do mundo. Olá, muchachos. Venham ver Salomé, a rainha da rumba, a princesa do Caribe que já foi amante de um presidente dos Estados Unidos. Venham ver esta beleza internacional, vinda diretamente das ilhas fabulosas do Mar das Antilhas. E venham naturalmente ver este seu criado. Olha, tá medo, hein?
Silêncio. E agora, em caráter absolutamente extraordinário, em homenagem ao distinto público desta fabulosa cidade, eu, Lorde Cigano, o mestre dos sonhos, vou atender ao maior e mais íntimo desejo de cada um de nós, brasileiros. Qual é? Qual é? Qual é? Muita fartura e progresso. Ser eterno. Ser eterno. Nenhum mágico, por mais porreta que fosse, jamais conseguiu e nunca vai conseguir fazer a mágica de não morrer. Mas eu, Lorde Cigano, guia das nuvens e do tempo, posso fazer milagres com a vida. Eu posso, por exemplo, tornar real o sonho de todos os brasileiros. Eu posso fazer nevar no país. Eu posso fazer nevar no Brasil. Para vingo me foi! Neve. Parece coco ralado. Tá nevando no sertão. Tá nevando na minha administração. Sim, está nevando no sertão. Como na Suíça, na Alemanha. La France, como na velha Inglaterra, saudade. Como na Europa em geral e nos Estados Unidos da América do Norte. Agora, como em todo o país civilizado do mundo, o Brasil também tem neve. Agora chega. Senhoras e senhores, a caravana Holiday tem o orgulho de apresentar a estrela do momento, a Internacional Salomé, a rainha da rumba. Salomé por os sonhos. Sonhem, meus amigos. Sonhem. Sonhar só pode ofender aos que não sonham. El amor. El amor como solamente se faz no Caribe. O amor. O amor como só se faz no Caribe, ela disse. E praticado por uma especialista de prêmio internacional. Arábigo, me boi. Mi negra, dime adiós. Oye, bongo cero, suena ya. Amarra o teu coração com força em corda de ar. Diante dela ele bate até te arrancar um pedaço. Que la conga ya se va para nunca más volver a sonar. Para Vigo, me voy. Neste sonho indolente que acalanto, esbravejando aos céus os meus quebrantos. Que tal? Bom, do ponto de vista... Eu tenho também umas peças aqui, quer ver? Ardores tropicais, eu vingarei vovó, a paixão de Joana d'Arc. Como é? Eu demorei muito? Nada. Nadinha. Ha ha ha.
Isso pra lá, mano. Não tá na hora de ir. Vá na frente, chego já. Vamos tomar uma que eu pago, viu? É um prazer, excelência. Mas, rapaz, foi melhor do que no ano passado. A Salomé é igual vinho. O tempo passa, a mulher fica mais gostosa ainda, nós, rapaz. Nós estamos aqui para servir, excelência. A mulher é boa, viu? Eu sou chato que nesse assunto, nós estamos aqui para servir. Sabe, excelência, eu conheci uma mulher que tinha uma perseguida de proporções tão grandes que lá dentro havia um homem de guarda-chuva. Aberto, excelência, aberto! O show já terminou. A casa tá fechada. Você fala brasileiro. Buenas noches. Eu não quero morrer aqui, pai. Não quero mais ficar aqui enterrado, tirando raiz das pedras, vendo o rio passar. Eu vou me oferecer para ir com eles, para tocar minha sanfona, carregar os pau, armar a tenda, qualquer coisa. Eu vou com eles, pai. Só não vou se eles não quiserem. Agora eu quero tua bênção. Eu quero conhecer o mar, pai. O rio já não chega para mim. E das dor tá livre para decidir. Não é obrigado a ir comigo. Faz o que achar melhor. Eu quero ir com vocês. Quê? Eu quero ir com vocês. A gente não tá precisando de ninguém, não. Eu posso tocar sanfona. A gente tem eletrola. Mas eu... Bora. Música ao vivo? Pode até ser uma boa. Eu posso carregar os pau, armar a tenda, vender os ingressos, distribuir os anúncios. Minha mulher cozinha muito bem. A gente não vai incomodar. Eu posso tocar sanfona.
Vamos lá, sanfoneiro. Sobe lá atrás. Alô, alô, sanfoneiro, toca alguma coisa. Vai treinando que a glória te espera na fabulosa caravana Holiday. Altamira. Como é que chama o lugar? Altamira. Eu dobro a aposta. Altamira é o centro da Transamazônica. Tem gente do Brasil inteiro indo pra lá pra trabalhar na estrada e depois comprar terra. O abacaxi lá é do tamanho de uma jaca. E as árvores do tamanho de um arranha-céu. Exagero. Não, tô falando sério. Tem minério, pedra preciosa, tudo ali, a flor da terra. Floresta Amazônica, nunca ouviu falar? Já, já. Mato puro, né? E os índios? Hã? Tem muito índio lá? Tinha. É, mas a maioria, o pessoal já acabou com eles. Tinha vezes que o pessoal enchia o saco. Aí perdia mesmo a paciência e pegava um avião, jogava umas bananas de dinamite em cima da aldeia dos índios. Aí a cabocada saía toda pro meio do mato. Mão na cabeça, pensando que era o fim do mundo, entendeu? O negócio do rabo. Vai a última? Tudo ou nada. Ô, Romeu, onde é que tu arranjou um empresário tão fominho, hein? Não adianta, ele não fala, é mudo. Depois que fizeram a estrada, que lá virou lugar de branco, dinheiro pra todo mundo é rico. Já. Morando no meio do mato, eles não devem ter muito onde gastar tanta riqueza, né? Chega. Vocês pagam aí essa despesa. Quanto tempo você foi lá, hein? Onde? Altamira. Pouco tempo. Na época da inauguração da estrada. Fica longe? Não. Você entra pelo sertão adentro e pega a Transamazônica, na altura de Pico, no Piauí. Depois é só seguir em frente. 4, 5 dias. Pô, é longe, né? Como é que é, sanfoneiro? Vamos conhecer a floresta amazônica? Se o senhor quiser, mas eu por mim antes preferia conhecer o mar. É. Há muito tempo que a gente não vê o mar. Claro. A caravana Holiday é coisa muito fina para ficar no meio do mato fazendo show para um resto de índio ignorante. Vamos para Maceió.
Olha lá, sanfoneiro. O mar. Seu Lorde. Do outro lado é a África. Quantas léguas? Uma porrada. Será que eu posso molhar o pé? Não. Mas a cidade é cheia de cocô. Altamente poluído. Olha lá. Olha aí, sanfoneiro. Isso aí é que é o mar de verdade. Casa fraca, hein? Deve ser dia de procissão. Não, não é, não. Nem choveu hoje, nem teve final de futebol, e esse é um lugar onde a gente sempre se deu bem. Só se... Só se esse prefeitinho de merda andou inaugurando... Antigamente, eles prometiam ponte para se eleger. E quando tomavam posse, construíam uma. Mesmo que não tivesse rio na cidade. Ponte de nada para porra nenhuma. Agora é isso. Viado. Artista de televisão é tudo viado, meu manjo. A igreja devia excomungar essa pouca vergonha. Olá, muchachos. Olá, muchachitos. Buenas noches, seu prefeito. Não estão afim de nada. É, não tem jeito. Vamos no de sempre. Falou. Atenção, senhoras e senhores. Pela primeira vez em praça pública, o extraordinário e inimitável Lord Cigano, o imperador dos mágicos e dos videntes, apresentará o seu fabuloso número que já assombrou as plateias de São Paulo e do resto do sul do país. Com licença. Vai ouvir, Goro Rui! Vamos arrumar os troços e vamos embora. Eu acho que a gente não agradou nadinha. Nós fomos delicadamente convidados a nos retirar dessa cidade. Mas não faz mal, não. Não faz mal, não. Do jeito que estava hoje, não ia ter ninguém para ver o show mesmo amanhã. Se preocupe não, seu Ló. Ainda tem muita cidade pelo sertão afora. Quantos anos você tem? Sei não. Uns 18, 20.
Quando esse bucho baixar, vai ser difícil resistir a você. Andorinha, desmonta a tenda, vambora. Parece que essa gente daqui não gosta muito de sacanagem. Peraí, Andorinha. Não desarma a tenda agora não, espera um pouco. Eles não mereciam mesmo, Salomé, o que você tinha para dar para eles. Eles não mereciam conhecer a sua caverna dos prazeres, a sua fenda dos sonhos, a sua gruta do amor. Eles que fiquem com a televisão, eu fico com a crica roxa da rainha da rumba. Enfim, a antena no rabo. Com licença. No teu norte está teu rosto. Chacoalhei, guardei, tornei pegar, chacoalhar, guardar, pra depois repor no mesmo lugar. As duas têm razão. Tem muita cidade por esse sertão aí afora. Vamos procurar onde não tenha chegado ainda esse broxante de televisão. Está bulindo. Deixa. Mas estou sentindo ele bulice. Vai nascer? Não. Ainda não. Acho que é fome. Ei, ei, para! Ei, para! Alguma espinha de peixe por aí? Que espinha de peixe? Aquelas antenas de televisão. Não vi nenhuma, nem fio nenhum. Tá com cara de nem ter eletricidade. Alô, alô, senhoras e senhores, muita atenção, povo de... Como é o nome desse lugar, hein? Sei lá. Ei, amigo, como é que é o nome dessa fabulosa cidade, hein? Se eu fosse o senhor, desligava esse alto-falante. Quer espalhar o sangue? Estamos pedindo chuva, padroeira. A barra aqui tá pesada. A nuvem carrega, carrega, mas não cai água. Esse ano ainda não choveu. Tá pensando em se instalar aqui? Não sei, talvez. Hoje não presta.
Eles vão passar a noite toda na igreja, rezando e cantando. Mas amanhã é bem capaz de aparecer gente. O amigo não mora aqui, mora? Não. Também estou aqui de passagem. Tem um negocinho parecido com o seu. Quer ver? Já corri esse sertão inteiro, da Bahia ao Cariri. E houve tempo que o negócio era bom. Eu chegava nas feiras, nos circos, nas festas de igreja, e o povo vinha correndo para ver a novidade. Agora não. Só mesmo no fim de mundo como esse, onde não chega nem jornal. Isso é por nós três. Não precisa. Hoje é de graça. Meu camarada, por aqui não dá nem para se cobrar ingresso. Eu troco a entrada por comida, dormida, uma cuia de farinha, aguardente e até uma melancia. É o que dá. Obrigada, moço. De nada, princesa. Eu não sou princesa. É sim, é minha princesa. Amanhã eu vou-me embora. Essa praça já tá feita. Vamos, minha filha. Vou deixar ela toda para a Caravana Holiday. Salomé. Você gosta dele? Eu perguntei se você gosta dele. Temos sido muito felizes. Salomé, vamos embora daqui junto, agora.
Sou mulher de bucho cheio. Eu quero viver com você o resto da minha vida, pra sempre. Nada é pra sempre. Tô botando você na minha cama, mas não penso que com isso você tem direito a ela. De graça. Eu só boto quando eu quero. Com sorte, você vai arranjar gente pra fazer um ou dois espetáculos aqui. Depois, é meter a cara na estrada, como eu vou fazer amanhã. Se você ficar, acaba virando um deles. E boa sorte, viu? Meu nome é Zé da Luz. Amanhã eu volto pra estrada. E é bem capaz de um dia a gente voltar a se encontrar por aí. Lorde, se isso está aí dentro. La última noche que pasé contigo, hoy quiero olvidarla por mi bien. La última noche que pasé contigo, la llevo guardarla como fiel testigo. Em meu corpo, a luz entra pelos sete buracos da minha cabeça. E o meu terceiro olho místico pode ver o que o resto dos mortais não vê. Alguém quer saber alguma coisa? Eu, Lorde Cigano,
discípulo de Nostradamus e de São Malaquias, o vidente que já adivinhou a morte de 3 papas, estou disposto a satisfazer a curiosidade de vocês. Está bem, não precisam perguntar. Vamos nos concentrar e as suas perguntas chegarão até a mim por telepatia. Telepatia, a comunicação das mentes privilegiadas, como o nome diz. Vamos nos concentrar. Silêncio. Ah, eu estou ouvindo alguém da plateia que quer me fazer uma pergunta. Pode falar? É lá de cigano, pois não? Ah, estou ouvindo a sua mente. Estou vendo o que você me pede. Estou vendo o seu morto querido. É, ele está aqui diante de mim. E pede para você não chorar mais. Ah, ele está bem, sim. Ele sente saudade, mas está bem. É. Ele está no reino de Deus, com os anjos. Alguém quer saber mais alguma coisa? Licença. A terra não é nossa. E também já não presta mais. Há 2 anos que a gente não vê o maxixe na roça. Já fizemos promessa. Ajoelhamos nos pés da cruz. Rezamos pro padre Inciso para ver se chovia. As nuvens carregam. Ameaçam trovoar, mas chover não chove. Será que Deus está distraído? Ou não gosta do pessoal desse lugar? Meu divino São João, não mata seu filho, não. Nem de sede, nem de fome, meu Jesus. Não mata seu filho, não. Nem de sede, nem de fome, meu Jesus. Não mata seu filho, não. Vamos fazer penitência com Luz. Nosso joelho ao chão. Luz! Quando for daqui uma hora, meu Jesus. Meu santo. A chuva de Deus. Minha família foi embora, meu santo. Filho, nora, netos. Hora, meu Jesus. Fiquei só com meu velho que morreu a semana passada. Agora quero ver o meu povo. Meu santo. Me diga, onde é que eles foram, meu santo? Eu sei lá. Como é que eu vou saber? Quer dizer, eu sei, eu estou vendo. Eu estou vendo a sua família. Eles estão a muitas léguas daqui. Pronto. Vivos? É, vivos, se acostumando ao lugar novo. A gente se acostuma com tudo. Onde é que eles estão agora, meu santo? Ah, peraí, deixa eu ver. Eu estou vendo. Eles estão num vale muito verde, onde chove muito. As árvores são muito compridas e os rios são grandes, feito mar. Tem tanta riqueza lá que ninguém precisa trabalhar. Os velhos não morrem nunca. E os jovens não perdem sua força. É uma terra tão verde. Altamira. Cadê, porra? Cadê? Eu tenho um, eu sei que eu tenho um. Eu tenho um mapa, me deram, porra. Como é que pode sumir com o mapa do Brasil? Só se roubaram. Achei! Como é que ele disse, hein? Entra sertão adentro até Picos no Piauí. De lá até Estreito no Maranhão. Depois Marabá. Altamira! Lá, abacaxi é do tamanho de jaca.
As árvores são mais altas do que arranha-céu. E a gente topa em pedra preciosa ali na flor da terra. Lá todo mundo é rico, mas ninguém pode gastar essa riqueza toda. Mora tudo no mato, sabe como é que é? Floresta Amazônica. Nunca ouviram falar? Chega de miséria! Que é isso, minha filha? Coragem. Nós estamos aqui. Nós estamos providenciando. Nós vamos conseguir. É assim mesmo? Olha lá. Os cabelinhos. Atenção. É menina, porra. Vai se chamar Altamira. Legal. Quem não gostar pode chamar de Mirim, ali dentro. Agora de registro, de batismo, vai ser Altamira. Pegue sua mulher, sua filha e volte pra casa. Se não der pra voltar, pega a estrada pra Brasília. Lá se arranja um trabalho decente. Mas vai embora. Já. Thank you.
vai aguardar pra depois repor no mesmo lugar. Os tempos estão de chuva, os ares estão de fumaça, os homens não têm dinheiro, as mulheres não dão de graça. Está no ar a primeira edição do Mensageiro para o Interior, com mensagens para o Interlã paraense. Os agricultores e esquiadores da Amazônia não mais precisam importar arame farpado para proteger a sua propriedade. Arame farpado de primeira qualidade por preço bem menor é o que lhe oferece a Aliança Industrial S.A. Uma indústria da Amazônia, Belém, Pará. Atenção, Benedito e Vigó Ferreira. Breves. Exame coração Mercedes negativo. Tudo bem. Assina Manuel Ferreira. Atenção, Rio Camarão. Mensagem para o senhor João Queiroz. Foi a raia venenosa que ferrou teu amigo. Só cura se lavar com urina fresca. Onde é que foi, hein? Onde é que foi? Não. Ô, cara, ele não quis, pô. O cara é ingrato. Esse aí é o cacique da tribo. Tá pedindo carona até Altamira. Depois que os brancos chegaram, minha aldeia se acabou. Agora eu vou pra cidade, pacificar os brancos. Tá bom, eu levo vocês, mas tem um preço. Minha mãe quer ir pra Altamira pra viajar de avião. De avião em Altamira, pô? Isso aqui é a floresta amazônica, meu amigo. Como é que o senhor vai querer andar de avião no mato? Floresta amazônica, nunca ouviu falar? Você do Brasil? Como do Brasil? Eu, Croari, mãe do cacique. Meu pai tá perguntando como vai o presidente do Brasil. Sei lá. Alô, alô, atenção! Altamira à vista! Altamira, a princesinha do Timbu. Altamira. E o rio Xingu? Aquele rio lá é o Xingu. Espinha de peixe. Hã? Para o futebol, novidades e seu para o
seu Deus, das peladas de rua, dos amigos de rua. É menina de carretel, pra comer do camarão. É menina de carretel, a todos os homens companheiros que queiram trabalhar como peão. Você que veio do sul, do centro e até do nordeste, em busca da sorte e da fortuna na Transamazônica, não pode perder essa oportunidade. Isso é uma moderníssima fábrica de papel. A maior do mundo. Trazida do Japão assim inteirinha. Pelo mar e pelo rio aqui para perto de Santarém. Nós estamos contratando gente para trabalhar lá. Você pode até escolher o setor, a lavoura, serviços gerais ou cortando madeira para a fábrica. Estão interessados? Não. Coisa de gringo, bicho. Paga bem em dia. Luxo e conforto. Se você tiver afim, é só dar o nome ali pro meu assistente e embarcar amanhã no avião da companhia que vem buscar vocês. Avião? Não precisa nenhum documento. Com licença, seu moço. Atende esse aí, Moreno. Índia é mais barato, viu? Sua senhora? Não. O senhor sabe, né? Lá na fazenda tá cheio de homens solteiros. Rapazes na força da idade, cheios de tesão. Se a gente não der um jeito, acaba dando tudo errado. O que que o senhor tá pensando, hein? O que que o senhor tá pensando? A Salomé é uma grande artista. Artista? Tá, desculpa. Pelo menos lá tivesse um teatro, uma casa de espetáculos decente. Tem? Teatro? Não, não deve ter, não. Quer dizer, eu não sei, nunca tive por lá. E quem foi nunca voltou pra contar como é que era. Meu negócio é só contratar trabalhadores e embarcar no avião da companhia. Tudo muito tranquilo. Coisa de gringo mesmo. Diz uma coisa. Você sabe quando foi que abriram a estrada? A Transamazônica? Claro, eu vim com ela faz uns 7, 8 anos. Filho da puta. Epa, qual é? Não é contigo não, rapaz. É com um motorista de caminhão que encontrei no Nordeste. Como é que é? Não vai se inscrever? Trabalhar em tua fábrica de papel? Trabalho joia. Oportunidade rara de descer na vida. Escuta aqui, moço. Eu mal sei ler e escrever. Papel pra mim só serve pra embrulhar o pão pra limpar a bunda. Bye, bye. Já estou empregada, mas aguarde-nos pela Semana Santa, se Deus quiser. Estamos todos bem. Abraços para todos. Tá bom, 7, 8 anos, né? Ele disse que tinha passado aqui há pouco tempo, na inauguração da estrada. Aquele viado daquele chofé de caminhão chama isso de pouco tempo, pô. Mas 7, 8 anos não é tanto tempo assim. As minhas coisas aqui devem ter andado muito depressa. Porra, isso aqui tá mais animado que Rio de Janeiro e São Paulo juntos. Que exagero. Porra, Andorinha, onde é que você andava? Bora, bora à luta, Andorinha. Das duas, vai buscar um pouco d'água no rio pra me lavar. Deixa que eu vou. Não. Salomé, desde que eu não consigo pensar em mais nada. Vambora, junto pra sempre. Olha aqui, menino. Eu botei você uma vez na minha cama. Mas isso não quer dizer que eu tenho que botar outra vez. Muito menos pra sempre.
Salomé, eu amo você. Não pense nem um pouco que seu amor me comove. Muito pelo contrário. Ele até me enjoa. É que nem fogo. Uma doença. É, é isso. Uma doença. Trate dela. Eu não tenho nada a ver com isso. Ninguém tem nada a ver com isso. Eu acho que eu sou capaz de tudo. Deixa a casinha feita, Léo Francisco. I love you. O rei dos músculos, o fabuloso Durinha, é 5 por 1 quem vai nessa. Como é que é? Não tem macho aqui nessa biboca? 5 por 1 quem vai nessa, não vai dobrar não, amigo? É tudo ou nada, vamos nessa. Mas ninguém vai, vamos nessa. É 10 por 1, é 10 por 1, é o fabuloso rei dos músculos, é o internacional. Olha só quem tá aí. Tô trazendo meu pupilo. Não era seu assistente? Você sabe, a gente é muito versátil. 5 por 1? Peraí, com esse gigante aí não dá, né? Tudo bem, pau a pau. Pau a pau. E quem ganhar dá revanche. Positivo. E dobra a parada. Certo! Não. Quem ganhar vai deixando tudo que tiver na mesa e o outro vai casando o que puder. Até o fim. Até só ter a mãe pra botar na mesa. É isso aí. Pronto? Já. Alô, elô, elô, eu vou falar com meu bem. Depois da chuva que cai, todo dia em Belém. Vou à cidade passear, ver o Arquimedes na esquina. E o cheiro do Pará na casa da Mariazinha. Na Judite o tacacá, tchaiaiá, o tucupi. Castanha do Pará, tigela com açaí. Até a mãe, né? Até a mãe. Alô, alô, rapaziada! Muito obrigado pela atenção dispensada e até a próxima! Bye! Salomé, eu não queria. Mas a gente vai precisar de dinheiro para sair desse lugar. Sarano ande, ia ia. O bebê ia para na poder comer, ia ia. Na
Andorinha. Ele sumiu. Então vamos procurar ele. Não, ele não ia gostar. Bora, Salomé. Bora pra Belém. Belém? Belém é muito grande. Caravana Holiday. Caravana Holiday acabou. Pelo menos por enquanto. A gente vai pra lá tentar ganhar a vida de outra maneira. Toma. Caravana Holiday acabou. Pega a tua parte, vai cuidar da tua vida. Mas onde? Eu sei lá. Onde você quiser. Eu prefiro ir com vocês. Com a gente? É, para Belém. Escuta aqui, menino. Tu ainda não sacou o que, que a gente vai fazer lá? Eu quero ir com vocês. E o que é que você vai fazer lá com a gente num puteiro? Das dor. Você quer botar das dor na zona? Tá certo, tá combinado. Vocês vêm com a gente pra Belém. A gente divide o Michel, Salomé e das dor pelos quatro. Receita e despesa, tudo rachado pelos quatro. E tem uma coisa, hein? Quem manda sou eu. Nesse negócio de amor dá pra improvisar, mas sacanagem não. Sacanagem tem que ser muito bem administrada.
Ah, e tem mais. Quem vai falar com Das Du é você, hein? Antes de chegar em Belém, você vai combinar tudo bem direitinho com ela. Amanhã é dia santo, lerê, dia do corpo de Deus, olará. Rosa brinque, açucena, lerê, caso começa a morrer, olará. Rosa brinque, açucena, lerê, caso amigo, por gentileza, podia me informar onde fica a zona da cidade? Hein? O amigo, por favor, podia me informar onde fica a zona de Belém? Que zona, meu amigo? Porra, o puteiro! Onde é que fica o puteiro? Parando em Belém, mas não sou daqui, não. Sou de Manaus. Tu já ouviu falar, né? Manaus, Zona Franca. Pois é, de vez em quando eu trago uns bagulhos pelo Rio. Arrumo os compradores. Foi por isso que aceitei este emprego aqui, temporariamente. Assim eu fico perto do porto, faço amizade e encontro clientes. Até que eu arranjo um negócio mais grosso. Aí eu deixo essa vida e vou viver feito magnata. Negócio mais grosso por aqui é... minério. Eu tenho uns contatos no interior. A gente passa o minério pros gringos aqui por Belém. Contrabando.
Tô precisando de um sócio corajoso. Tu vai nessa? Não é o meu ramo. Que isso, cara? O minério é o futuro da Amazônia. Mas eu vi ela primeiro. Qual é? Qual é, burra? Não quero! Mas a ideia foi tua mesmo, seu merda! Aqui com ele, não. E por quê? Tá na cara que o cavaleiro é gente fina. Limpo, cheiroso. Pessoa decente. Incapaz de maltratar a mulher. Depois, nessa profissão, a gente não tem direito de escolher. Você foi muito deselegante, rapaz. Bora. Não. Pega a tua parte e some daqui. Volta pra casa com a tua mulherzinha. Eu não vou voltar pra casa. A gente vai pegar a estrada pra Brasília. Lá eu arrumo um trabalho decente pra mim e pra minha mulher. A gente vai embora pra Brasília. Para Brasília. E das dor? Ela tá na rodoviária me esperando. Mas eu não vou mais. Salomé, eu te amo, de verdade. A
A gente passa a vida inteira esperando ouvir isso de um homem com sinceridade. E quando isso acontece, o coração da gente já tá gelado. Vambora, junto, vamos. Fica longe de tudo, pra sempre. Só eu e você. Ai, não é possível ter que sufocar sempre aquilo que se ama. Vamos. Pra onde? Pra rodoviária. Encontrar tua mulher e tua filha. Não. Como é? Você não vai subir? O ônibus já vai sair. Foi, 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 foi da cara preta. Pega esse menino que tem medo de careta. Foi, foi, foi. O que é que houve com esse cara? Despertador não tocou. Salomé. Tchau. De habitantes. Mais de 1 milhão de habitantes. Cabe mais alguém? Não cabe. E, no entanto, continua a chegar gente como vocês, do Brasil inteiro. E é justo. O futuro está aqui, no Planalto Central. Agora nós, da assistência social, nós cuidamos de vocês. Nós orientamos vocês. Nós abrigamos toda a família. Bem, não dá para ser aqui, no centro da cidade. Nacional Lorde Cigano.
o imperador dos mágicos e dos videntes. Now, when twilight dims the sky above, recalling thrills of our love, there's one thing I'm certain of. Return, I will to old. Vocês, hein? Tino comercial, sanfoneiro. Tino comercial. Depois que vocês foram embora, a Salomé teve que se virar ainda por uns tempos. Mas aí me meti num negócio mais grosso, sabe como é que é, né? Umas transas com minério. Contrabando mesmo. Eu fiz fortuna e botei Salomé pra dançar em boate de Granfino. E agora a gente vai pra Rondônia. Rondônia? Of course. Estão abrindo uma estrada lá, no meio do mato. Vamos fazer show pros índios. Eles nunca viram nada parecido. Civilização! Mas a Rondônia é muito longe. A gente é feito roda, sanfoneiro. Só se equilibra em movimento. Se parar, fodeu, a gente cai. Para Vigo me foi, me negra de me adiós. O meu conselho suena ya, que está me louco pra valhar. Para Vigo me foi, me negra de me adiós. O meu conselho. E então? Então o quê? Nós viemos lhe buscar. Pra você vir com a gente. Você não vem. Não. Tu viu a novidade? É. Bonitas luzes. Não, rapaz, o Ypsilon no fim. Eu encontrei um gringo em Belém que me ensinou que Holiday tem Ypsilon. Porra, como a gente era ignorante, hein, cara? Você não vem mesmo, né? E Altamira? Sei não. Nunca mais voltei lá. Não, idiota. Tô falando da tua filha, Mirinha. Vai bem. Crescida. Tá linda. Adeus, sanfoneiro. Tomara que tudo corra bem pra vocês. A gente gosta muito de você. E de você também, Dartô. Beneath an amber moon, and softly murmured, someday soon we kissed and clung together. Then tomorrow was another day. Morning found me miles away. Que está medio louco para bailar, para Vigo me voy, me negro pine adiós, que la conga se vaya para nunca mais volver a bailar. E
E o sol, pô, e o sol? Ora, vindo, meu ruim! Pronto, olha ele lá. Oi, coração, não dá pra falar muito não. Espera passar o avião. Assim que o inverno passar, eu acho que vou te buscar. Aqui tá fazendo calor, deu pane no ventilador. Já tem fliperama em Macau, tomei a costeira em Belém do Pará. Puseram uma usina no mar, talvez fique ruim pra pescar, meu amor. Tocantins, o chefe dos parintintins vidrou na minha calça ali. Eu vi uns patins pra você, eu vi um Brasil na TV, capaz de cair um toró. Estou me sentindo tão só, ó, tenha dó de mim. Pintou uma chance legal, um lance lá na capital. Nem tem que ter ginasial, meu amor. No Tabariz, o som é que nem os beats. Dancei com uma dona infeliz, que tem um tufão nos quadris. Tem um japonês atrás de mim. Eu vou dar um pulo em Manaus. Aqui tá 42 graus. O sol nunca mais vai se pôr. Eu tenho saudades da nossa canção, saudades de roça e sertão. Bom mesmo é ter um caminhão, meu amor. Baby, bye, bye, abraços na mãe e no pai. Eu acho que vou desligar, as fichas já vão terminar. Eu vou me mandar de trenó pra Rua do Sol, Maceió. Peguei uma doença em Ilhéus, mas já tô quase bom. Em março vou pro Ceará, com a bênção do meu orixá. Eu acho bauxita por lá, meu amor. Bye, bye, Brasil, a última ficha caiu. Eu penso em vocês na Itendei, explica que tá tudo ok. Eu só ando dentro da lei. Eu quero voltar, pode crer. Eu vi um Brasil na TV. Peguei uma doença em Belém. Agora já tá tudo bem, mas a ligação tá no fim. Tem um japonês atrás de mim. Aquela aquarela mudou. Na estrada peguei uma cor, capaz de cair um toró. Estou me sentindo um giló. Eu tenho tesão, é no mar. Assim que o inverno passar, bateu uma saudade de ti. Tô a fim de encarar o siri. Com a bênção do nosso senhor, o sol nunca mais vai se pôr.